Uma mulher de 89 anos foi encontrada morta, com o corpo a ser consumido pelas chamas, esta quinta-feira, na casa onde habitava, em Refúgios, Cabeceiras de Basto. Os bombeiros cabeceirenses foram alertados para um incêndio urbano, mas, à chegada, depararam-se com a idosa em chamas junto a uma lareira instalada no meio da cozinha da casa. Encontramos um cenário impressionante com a senhora ainda em chamas, completamente carbonizada, disse ao JN Duarte Ribeiro, comandante da corporação. Pelo que foi possível saber, a senhora vivia sozinha e, de manhã, terá recebido a visita de alguém que a apoia no fornecimento de refeições.